Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tá chegando agora, que eu aposto que vocês não vão se arrepender, beleza? Enfim, deixou teu like, se inscreveu no canal. Ah, mano, não esquece de ativar a notificação, que sério, mas não vai querer ficar por fora das lives que eu faço jogando com vocês, principalmente Among Us, né? Infelizmente eu não tô jogando Cyberpunk 2077, porque eu tô tentando arrecadar o dinheiro ainda, mas quem sabe daqui a uns tempos, né? Enfim, sem mais enrolação, vocês já devem ter lido, a gente tá aqui pra reagir ao Cyberpunk 2077 versão Brasil, mano. Então vamos ver essa delícia aí como é que tá. Então vem comigo, vem com o Rafa, mudando a tela aqui pra tela de gameplay barra react, mano. Estamos aqui. Mano, vai ser muito bom, mano. São 2 minutos, então deixa muito like. E é isso aí, mano. Não tem muita coisa a dizer. Main issues, sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else. Can't deny it, it's all true. Que viagem, mano. This city's always got a promise for you. Might be a lie, an illusion, but it's there, just around the corner, and it keeps you going. Mano, esse do caranguejo é muito bom, mano. O caranguejo pega ali e começa a lutar com a faca, tá ligado? Mano, o pior de tudo é só vídeo do Brasil, mano. Por isso que é edição brasileira, mano. Vamos ver ali. It's a city of dreams. And I'm a big dreamer. Você é louco, mano. Carreta furacão. Os caras brincando em Harry Potter, mano. Não, esse do padre. É muito bom, mano. Cyberpunk 2077 está chegando. E você pode adquirir o seu na ShopV, a maior loja de game do mercado. Yes, garanto sim. Merchan básico, né? Ah, mano, foi bom, foi bom. Os caras fizeram um merchan ainda no meio do negócio, velho. Mas enfim, né? Tá aqui comprar na Xabê. Quer dizer, eu jogo no PC então, foda-se. Mas enfim, galera, muito bom, mano. Vai sair outro vídeo só de memes, mano, reagindo aos melhores memes de Cyberpunk, tá pra sair ainda aí. Enfim, mano, eu vou reagir aqui, espero que vocês gostem. E era isso, esse videozinho foi curto, só pra reagir mesmo ao Cyberpunk 2077 edição Brasil. Yes, baby! Enfim, galera, é isso. Então deixa o like, valeu por quem chegou até aqui. E se quiser fazer um donate, tá no link na descrição ali, via PicPay, né? Vai ajudar a bagarai pra mim comprar o Cyberpunk. Então, era isso, deixa o like, valeu, falou e fui!